Thank you.
rastreadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sandpiper Bridges. Continue persistindo. Continue persistindo. Descontaminando o traje. Liberado. Bem-vindo, Sandpiper Bridges. Ah!
Verificando o ID da Bridge. Verificando o ID. Aprovado. Todas as áreas ficarão bloqueadas até a saída. Liberado. Bem-vindo, Sam Porter Bridges.
Oh, man. Valeu, Sam. Você sempre cuida tão bem da nossa carga. Bom, irmão. Toma cuidado, tá? Bom trabalho. Novo pedido.